Olá! Hoje vamos conhecer um amplificador que encerra a discussão de sistemas de som ambiente centralizado versus descentralizado. Bem-vindo ao canal AV Group. Hoje eu estou aqui com o amplificador Mini 4, uma pequena, mas poderosa central de entretenimento para seus projetos de som ambiente. O Mini 4 pode ser usado sozinho para compor até 4 zonas de áudio ou combinado a outros, neste caso criando uma extensa rede de som ambiente para até 96 zonas. Graças ao seu formato pequeno e natureza modular, permite construir um sistema multi-room descentralizado e de baixo custo. Assim, imagine uma suíte master composta por 3 zonas de áudio, no caso, dormitório, banheiro e closet. Um único Mini será mais do que suficiente para sonorizar toda essa área, sem a necessidade de um vínculo com um rack central. Assim, você pode distribuir vários Mini por toda a casa, cobrindo toda a extensão de seu projeto. No entanto, para dar ainda mais liberdade ao seu projeto, o Mini 4 pode ser combinado ao Axion 1250, criando assim a oportunidade de se mixar projetos com estrutura descentralizada e centralizada. Dessa forma, o sistema Multi-Room Axion tem a flexibilidade de resolver qualquer projeto de som ambiente. Outro ponto que torna o Mini 4 ainda mais flexível é o seu extensor de áudio incluso, que permite que se lance para dentro do multi-room fonte de áudio analógica ou digital até 90 metros de distância. Isso é especialmente útil para levar o som de uma Smart TV até o sistema de áudio. Além das fontes do extensor, este equipamento inclui mais 4 fontes internas, uma analógica, 2 digitais e o streaming interno. Mas se você precisar de ainda mais fontes, não tem problema. Adicionando um Axion Media Manager ao sistema, você terá mais 10 fontes de áudio disponíveis, incluindo streams para Spotify, AirPlay e TuneIn. Fique ligado, pois no próximo vídeo vamos falar especificamente do Axion Media Manager. Assim, você pode, através da rede, acrescentar mais e mais fontes, compartilhando até 32. Incrível, não é? Já o controle desse sistema de som ambiente pode ser feito a partir de aplicativos gratuitos, iOS ou Android. Também pode ser controlado localmente através de teclados de parede Axion. E ainda através de diversos sistemas de automação, como Crestron e Lutron. Indo adiante, este multi-room possui 4 zonas amplificadas de 30 watts cada. Se você precisar de mais zonas, é possível expandir o sistema até 96. Se precisar de mais potência, é possível linkar zonas ou fazer uso de um AX1250. É importante destacar que tanto o Mini 4 como o AX1250 contam com outros diversos recursos importantes, tais como equalizador gráfico de 7 bandas para cada zona, ajuste de graves e agudos, ajuste de delay, controle de ganho, audio sensing para on-off automático das zonas, proteção contra curto-circuito e sobrecarga. Entre em contato com uma revenda oficial AV Group para conhecer todos os detalhes do Axion Mini 4. E para saber mais, siga o AV Group nas redes sociais. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.